I didn't wanna see you when you came home. Cause you always try to hurt me and that's so low. When I talk to you about it, you're in defense mode. Whoa, oh, oh, oh. How can we work on ourselves when you say no? Whoa, oh, oh. I'll never go on like this, so don't you think you got me up? Yeah, I can't seem to deal with this. You try so hard to pull me in. I'll never go on like this, so don't you think you got me up? Yeah, I can't seem to deal with this. You try so hard to pull me in. Bom dia, família. Trabalho. Eu estou bem cansado. Dormi um pouco mais. Mas é sexta-feira. O cansaço da semana toda está acumulado. Pelo menos amanhã é folga. Mas hoje é um dia mais difícil. Eu já acordo bem cansado mesmo, com sono. Nos outros dias ainda acordo com gás. Depois, principalmente depois de tomar banho, eu dou uma despertada. Mas hoje é o final. Não sei. Eu sei que fazer uma alimentação regrada, principalmente quando você tem um objetivo muito alto, é desgastante em qualquer fase. Tanto para secar quanto para ganhar. Mas eu especificamente, eu acho, na minha opinião, que é mais fácil você perder do que você ganhar. Perder, você fecha a boca, treina e faz as coisas normais para secar, correto? Mas a parte mais difícil é a alimentação da maioria das pessoas. É só fechar a boca, evita comer, segura sua cabeça. Você vai forçar seu corpo alguma coisa? Não, você só vai impedir ele fazer alguma coisa. Você vai segurar. Agora, forçar ele a fazer uma coisa é diferente. O que eu quero dizer com isso? Eu tô comendo 10 mil calorias. Chega uma hora que eu tenho que forçar a comida. Fica desgastante, parece uma tortura. É, eu tô forçando algo que não tá dando mais. E a cabeça fica desgastada, o corpo fica desgastado. Quando eu tô na fase de secar, não. Na fase de secar, o máximo que eu tenho é o cansaço e a fome. Mas isso eu consigo distrair com outras estratégias, principalmente com salada ou pipoca. A fome, certo? A vontade na minha cabeça, isso é tranquilo de controlar. Agora, quando é pra ganhar, é difícil. É, e quando tem azia, quando fica enjoado, vontade de vomitar. É complicado quando eu penso que eu quero motivar o pessoal, mas também eu quero ter uma rotina dessa onde eu possa ter sustentar minha família, fazer minhas coisas, fazer minha dieta. O mais importante é ter a minha alimentação toda preparada, tudo bonitinho, sem atrasar o lado da minha família, poder seguir minha rotina. E se esporte ou YouTube me proporcionasse isso, ia ser muito top. Porque eu ia amar trabalhar com isso. É, ia ser uma coisa que eu ia querer fazer todo dia, sem reclamar. E é complicado. Eu venho muito tempo tentando, eu vacilei em não mostrar grandes transformações que eu tive, porque hoje em dia é isso que hypa, né? Eu deixei o carro destravado. É isso que hypa as transformações, porque
Muitas vezes eu não consigo mostrar meu conteúdo por causa de tempo, para editar, não tenho um notebook, não tenho... Tem que cuidar da família. E é difícil. Mas é aquela questão, não vou desistir, não vou parar. Focado sempre. E vamos para cima. Mais um dia de trabalho. Quinto dia. Faltam 115 dias para bater 120 quilos. Chegando agora no trabalho, não teve nenhum perrengue no trânsito, fluiu bem. Tradicionalmente, o normal é são 15 minutos, de 12 a 15 minutos para chegar aqui. E esse é o tempo médio, normal. Quando tem algum BO ou algum idiota fazendo merda, aí demora um pouco mais, 20, 30. Mas hoje foi tranquilo. Refeição finalizada, agora não mexendo no bastidor da escola, cabo de rede, aquele lá que eu mostrei num dos vídeos aí, aquele ninho de fio, vamos tentar puxar aquilo para reconectar atrás e ver se não, o problema não é o cabo partido, porque se for vai ter que passar um novo cabo, e aí é B.O. Depois de muita luta conseguimos tirar. Fizeram uma baianice aqui. Enrolaram os fios da régua de cima com os de baixo. Então na hora de puxar os de cima que não estava solto, não estava vindo porque está preso. E o de baixo ficava preso junto com o de cima, fora outras coisas que estavam presas lá atrás. Não deu certo, continua sem pegar uma das linhas. Vamos agora trocar outra peça. Dos dois terminais, vamos trocar a... Como é o nome da peça? Isso aqui. Sei lá, ficha fêmea. Uma ficha fêmea das duas pontas para ver se é a ficha. Se não for, aí vai ter que passar cabo. Teve um problema não. Tiveram mexendo aqui no painel solar e já tem um histórico de problemas com cabo de rede, com o telhado, entre outras coisas. Onde a instalação dos painéis solares, o pessoal fura o teto e não presta atenção no que está furando e acaba prejudicando a rede elétrica ou a instalação de rede de internet. E pode ser esse o problema, porque informaram que estavam mexendo
E foi a partir desse dia que parou de funcionar a internet. Estamos agora fazendo a troca de umas armaduras. É complicado quando o pessoal faz uma estrutura onde eu acho que na cabeça deles nunca vai ser danificada para precisar de uma restauração, uma modificação. Porque os caras fazem um negócio que para você trocar aquela armadura não há possibilidade. Tem que fazer uma gambiarra para poder trocar. É meio burrice isso. Meu não. Muita burrice. Bebam água. É a coisa mais importante quando você quer ganhar massa muscular. Primeira coisa é começar a beber água, a quantidade certa. Fazendo aqui o serviço, cafezinho, bacana isso, ser bem recebido, fazer um trabalho bacana e o pessoal reconhecer. Iniciando agora o trabalho, é folga. Vamos agora treinar, fechei já tudo, tá o pessoal tomando banho, um pouco cansado, normal, a rotina tá bem desgastante. Assim que eu cheguei, eu me pesei. Tava com 105 e 400 por aí. Como você agora no vídeo aí, tô com 104 e 100. Isso porque eu passei a noite caminhando e eu já fiz uma refeição depois que eu cheguei aqui, que foi o manzo com banana e passei amendoim. Indo pra casa agora, meia-noite. Parece que eu vou ficar mal da garganta. De vez em quando acontece isso do nada. Vai ser porque eu tô tomando banho e saindo no frio. Mais provável ser isso. Só o que faltava. É chatão quando a garganta inflama. Incomoda pra comer. Eu não deixo de comer, né? Mas incomoda muito. Hoje foi treino de peito e bíceps. Amanhã descanso, gravar vídeo, preparar comida. Vou tentar me organizar melhor em questão da comida. Alguma estratégia para não ter que fazer comida todo dia. Vou fazer. Vou ver quanto tempo dura o macarrão. E preparar em grandes quantidades e separar nas marmitas e deixar na geladeira. Pelo menos para 3 dias.
Pra não ter que fazer comida todo dia. Isso acaba atrasando um pouco. Pra editar os vídeos, entre outras coisas. Isso que nem tô saindo com os cachorros de manhã. Uma segunda tá trabalhando, ela sai. Ah, se eu tivesse que sair com eles, aí ia ser mais corrido ainda. Oi, pai. O pai ainda. Última refeição. Macarrão. Macarrão, um pouco de batata com um caldo do frango que a Silvia fez na panela de pressão e 50 gramas de atum. Finalizando mais um dia aqui, passando com os cachorros. Fala oi, amor, pessoal. Vai, tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Boa noite. Vai assistindo qualquer lugar do dia. E é isso. Até o próximo vídeo. Até amanhã.